Olá, meus amores do canal Cultivando Suculentas e Plantas. Eu vim aqui hoje, né, falar com vocês e mostrar como é que elas estão lá embaixo, aqui no Rio de Janeiro. O sol tá demais aí em alguns estados do Rio de Janeiro, né? Tô sabendo e todo mundo tá sentindo isso de perto. E as suculentas do jardim tá sofrendo. E vamos lá, que eu quero mostrar para vocês. Vamos à vinheta. Não vou me demorar muito, porque eu já tinha gravado um vídeo, mas até o celular ele superaqueceu e falou que não ia continuar trabalhando. Você acredita? E aí eu vim mostrar para vocês como é que tá as suculentas. Estão sofrendo muito com esse calor até poder comprar o sombrite aí que eu fiz uma rifa aí. E vou também estar mostrando para vocês aqui a estufa. Como faz diferença o sombrite? Eu sabia que ia ter que comprar, mas não tão rápido assim. Então vamos à vinheta e vamos lá fazer um tour ali nos pneus para vocês dar uma olhada como elas estão sofrendo e como elas são inteligentes também. Vamos lá. Pessoal, aqui ó, eu consegui improvisar uns lençóis, né? Quem acompanha o canal aí sabe. Eu tô fazendo uma rifa de um arranjo que eu fiz para tentar comprar logo esse sombrite. E já agradeço o pessoal que já ajudou aí na rifa. Quem se interessar pela rifa é só entrar em contato, tá? Um arranjo de suculentas num vaso vermelho de cimento. E vamos lá, quero mostrar para vocês. Tomara que o celular não sinta muito calor, porque senão ele não continua a trabalhar, nem o celular continua, né? O Rio de Janeiro tá demais e muitos aí, né? Olha aí. Gente, eu coloquei essa folhinha seca aqui dela mesma. Isso é uma mauna para proteger o miolinho dela. Mas tem umas, pessoal, que faz isso sozinha. Elas se fecham. Aqui são decapitadas, né? Essa é uma mauna, aquela que eu protegi ali. Você vê que ela se fecha, protegendo a cabecinha dela, né? Porque é da onde vem a vida dela. E as de baixo, infelizmente, estão queimando, né? Então, essa parte aqui é a que mais pega sol. Direto até o sol ir embora, o sol tá centralizado. Vou mostrar para vocês que algumas queimam mesmo. As rosetas se fecham para proteger elas mesmas, né? A seda obisum tá adorando, não tá nem aí pro calor, né? A minha orelha de gato também não tá nem aí, mas algumas estão. A Oni, né? Essa maravilhosa aqui. Gente, essa aqui é a Tops Tuve. Ela também tá sentindo um pouco, mas se fechou também. Tá vendo como elas são inteligentes? Ó, algumas queimam. Gente, vocês já viram uma fantôme desse tamanho? Olha isso, gente. Que beleza. O tamanho dessa folha. Olha o meu dedo, o tamanho dessa folha. Tem um filhote aqui, protegido, né? Essa lindeza não tá aguentando, mas ela, eu acredito que ela vai vingar, porque ela fechou a roseta. Olha, algumas não aguentaram. Não é questão de rega, né? A gente pensar, ah, tá muito calor, a gente tá com sede, vai tomar banho toda hora. Mas as suculentas, elas são inteligentes. Aqui é uma captela. Ela não tá nada estressada, pessoal. Sabe por quê? Eu coloquei bastante adubo. Então, quando a gente coloca muito adubo, ó, a orelha de elefante. Ela não consegue ficar estressada, por isso que a gente fala, não damos tudo que ela precisa, né? E a gente vivendo e aprendendo, né? Ó, como ela se fecha em proteção, são muito inteligentes. Olha esse pneu. Essa aqui, ó, queimou bastante. Tá vendo? Eu coloquei muitas bolinhas. Excedi aí, gente. Mas pelo tamanho do pneu, né? Essa é uma Kalanchoe. Esse pneu é de Alois.
Essa calochoi tá aqui, mas tadinha, não tá? Tá queimando bastante também. Meu coração foi-se, né? A hortia tá aqui, acredito que vá sobreviver. A Juvena, alô, Juvena. Aqui é os cinésios, estão gostando do sol, não estão com problema. O cacto, né? Aqui tem algumas cabeças que também se fecharam, são decapitações. Algumas folhas eu tô perdendo. E eu tô evitando até descer, gente, que eu tô tão triste. Olha. Mas, pra você ver como se fecha, ó. É a Xaviana, ó. Echeveria Xaviana. Black Prince. Tudo decapitado. Essa aqui é Pink Butterfly. Tá linda, dando várias mudinhas. Essa maravilhosa se fechou, tá vendo? Fecha. Protegendo o miolo. É, essa calanchoe tá linda também. A Angel não aguentou. E aqui elas estão se dando muito bem. Algumas cozinham, pessoal, ó. Cozinha. Não vou puxar para não ferir, né? A querência gosta muito, tá tudo bem, porque aqui, pessoal, o sol ele tá centralizado na terra, né? Então passa por aqui e pega mais ali. Por isso que eu botei essas toalhas, né? Até eu poder comprar o sombrite. Mas olha, as wernias, né? A rabo de raposa tá dando flor, né? Elas estão gostando, tá tudo bem. Estapélia. Os cactos adoram sol. As orelhas de Mickey. Na púndia. Ó, já começou a travar. Ó, esse é um celular. So sobrecarregando a quentura. Aqui tá tudo bem. Tá travando, pessoal. Bom, meus amores, nem o celular. Não é memória cheia, não, tá? Até tirei a capa. Pra dar mais oxigênio, ele esquenta muito, gente. E ele não consegue gravar nada. Até o celular está com calor, gente. Comenta isso aí, hein? Ó, vou ficar daqui de cima pra vocês verem. Vou puxar o zoom. Pra gente não ficar no sol e pra não travar o celular, não sentir muito calor. Aqui, ó. Aqui tá tudo bem, porque aqui daqui, o sol já tá indo. Ó. Pálida aqui no meio, tá se reproduzindo bastante as calanchoes, o pneu de cactos, tem cacto decapitado, tá tudo bem aqui. O problema, gente, é mais lá mesmo, né? Eu tô tentando proteger. Agora eu vou mostrar para vocês como estão elas no viveiro, né? Como faz diferença ter um sombrite. Olha, gente, como elas estão lindas. As cores, né? O sombrite vermelho, ele além dele proteger, e o meu é 35%, hein? Olha, essa calanchoe como tá estressada. Minibelle tá puxando a cor também, Doutor Cornélios. A Supreme tá totalmente rosada. Nessa aqui, ó, é a Polvinata. Essas são plantas de venda, pessoal. Olha só que coisa linda, né? A Kiwi. Orelha de Shrek. Olha aqui. Quantos filhotes? As folhas grandes estão indo embora e os filhotes estão reproduzindo. A minha Gila tá dando uma haste, eu amei para fazer muda, né? Nós sabemos aí que as folhas são muito folhas de. Tá travando de novo, ó, quentura. Então, sair do sol. Aqui são as plantas. A importância, gente, do sombrite é muito importante. Essas são colares, né? São plantas de sombra.
Gente, tá travando. É a quentura mesmo. Aparece na tela aqui. Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui pra vocês. Então é isso, olha só. Tá vendo? Tudo maravilhoso com sombrite. Vamos ver se eu consigo. Amores, o celular está super aquecendo por causa do calor aqui. Pega sol às vezes, então é isso, tá? Fiquem com Deus. Só queria mostrar para vocês a importância desse sombrite. É muito importante. Fiz um tour para vocês verem aí e rega, pessoal. Não adianta, tá? Não é isso o problema. O problema é a temperatura, né? O sol. Então, nem todas, mas algumas são mais sensíveis, né? Olha só, melaco. Tá, gente, eu vou finalizar aqui. Um beijo no coração de vocês. Já deixa o seu like, compartilha esse vídeo, tá? E não se preocupe, não. Só coloque sombrite, gente. Pelo amor de Deus, nesse verão que tá vindo, pode comprar o sombrite e colocar. E se puder, o vermelho, ele é mais puxadinho, mas ele é muito bom. Um beijo no coração de vocês. Tchau, tchau, pessoal. Até o próximo vídeo.